mostrar o que eu estou fazendo. Tomando sopa com a mãe. Uma sopa de fubá. À tarde, Quem você está mostrando? neste anoitecer. Pra Para quem você tá todo o Brasil. Pra quem Uma você tá boa mostrando? noite a todo o planeta. Hein? Bom jantar a todos, nutrição e saúde a todas as mamães do mundo e todos os papais. Enquanto a gente pode manter o pai e a mãe, é luxo. Sopa de fubá. Tá bom, tá delicioso. Se eu, Pica-Pau, Zé Paraíba, estivesse trabalhando numa fazenda dessa, eu já tinha catado ele. É que Eu quero isso por isso. E dos caseiros também não tem experiência de briga. Então chega e faz o que quer. Uma boa noite a todo o Brasil, a toda a família, a todos os deuses do mundo. Bons estudos, boa análise, Deus, o mundo norte. Equipe de Jaspion, laboratórios, Deus, me conceda sempre a sabedoria e educação para com todo o país, viu? Minhas madrinhas de Tóquio, de toda Lisboa, toda a Arábia, todo o planeta, toda a Itália. A Itália me abençoe com o Vaticano e manter essa família luz. Doutor Edson Falco, boa sorte. Ana Mara, Miriam, Claudinei Francisco, Ginete, Deus adora, amém a todos meus amores. Muito grata. Brasil.